Eu vou assistir propaganda, eu vou assistir cultura. Mas isso aqui eu vou ficar quieto aqui pra vocês ficarem lendo a legenda. Galera, vou ver com o propaganda, vou ver com tudo, porque senão o gravador buga. E eu não quero que aconteça isso, porque eu gravei um vídeo muito louco e ele foi excluído. Aí, ó, ajudou. Ela se acalmou e adormeceu. De novo, ufa. Eu tô feliz por você, colocar, porque eu sou, sabe, aquela pessoa que é feliz, assim, pela outra pessoa. Obrigado de novo, preciso descansar. Eu ouvi algo, um barulho. Algo tentou abrir a porta. Problema. Talvez seja um humano. De alguma forma, eu também acho. Os mortos definitivamente perderam essa habilidade. Nós estaríamos mordidos da Silva. Ouvi de novo. Eu vou dar uma olhada, né? É verdade, porque Ana. Aí, eu vou assistir o vídeo. Por favor, YouTube, não me dê monetização. Desculpa, propagandinha. Pior que essa propaganda demora muito, velho. Galera, vale muito a pena jogar esse jogo, mano. É muito louco. Nossa, mas o que? Reparou, seu finalmente. O barulho provavelmente atraiu algum deles dessas coisas. Eu realmente tomei perguntando o que. Tem um homem na frente da janela. Ele tá me encarando com isso. É ruim. O que que ele faz? Não deixa ele entrar, né? Desconhecido, já conheço a parte, porra. Oh, my God.
O que ele quer, né? Eu não sei. Ele não falou muita coisa, ele olhou diretamente para a Ana e agora tá olhando para a ferida dela. Deve ter um do torno de 20 anos de idade. Ele quer falar comigo, eu falo com você mais tarde. Ele disse que ela é um deles. Eu não sei o que tá planejando. Ele tava procurando por algo na bolsa dele. O que ele tá procurando? Ai, meu Deus! Saúde! Vamos assistir a propaganda de... Caraca, galera, mano. Que bosta, hein, mano. Sente porra. Amarre ele. Manda ele a... Certo, tudo bem. Eu tenho... Ele tá todo amarrado. Eu acho que tá acordando. Ele acordou. Porra, ele tá gritando comigo. Ele tá me implorando para desamarrar ele. Ok, agora eu tô com sérios problemas. Todo esse barulho atraiu um grupo dessas coisas diretamente pra janela aberta. Você tem que fugir. Tô pouco me falando pra esse cara. Ah, meu Deus. Eu entrei na casa de um vizinho. Droga, eu ainda não consigo acreditar o que aconteceu. Não é sua culpa. Mas parece sim, parece absolutamente errado. Eu não quero pensar nisso. Agora não. Tente dormir um pouco. A gente vai... Agora vai pro dia 1. E ainda no dia 0. Está bem, eu preciso disso deliberadamente. Desde que eu consiga dormir pelo de tudo isso. Só uma coisa é, você vai estar aí quando eu acordar? É claro, né? Esse jogo aqui é foda. Você não pode acreditar com mim. Isso é reconfortante para mim. Eu agradeço. Então, durma bem. Eu assisti outro vídeo, galera. Com um compartilhamento.
me travou. Que legal, o vídeo travou tudo. Ele acabou de escrever, ó, eu ouvi tiros muito perto. Vai lá e dê uma olhada. Ok, eu vou tentar ver a rua pela janela. Eu entro em contato com você. Eu só pude conhecer algumas sombras, não sei se é alguns vivos ou mortos. Embora pessoas... outros sobreviventes que fugiram ou que nunca tiveram lá. Pra onde você está planejando ir? De volta pra minha família, se eles ainda estiverem vivos. Tô escrevendo algo assim, mas desde que você esteja bem aí, existe ainda esteja aí amanhã. Eu também. Então, galera, o vídeo fica aqui. Obrigado a todos vocês. Se vocês gostaram do vídeo, compartilhem o vídeo. Não inscritos ainda, para saberem que vocês estão gostando do canal, de todos os vídeos. Cleberson. E deixa eu lembrar um. Nicolas TV. Então é isso. E falou, meus polarzinhos.